O governador Flávio Dino recebeu em visita de cortesia a nova representante regional do Consulado de Portugal, uma oportunidade para manter o relacionamento de cooperação entre Maranhão e Portugal. É sempre muito importante o contacto com as autoridades locais, que são os nossos parceiros e com quem nós sempre pretendemos manter e melhorar todas as relações, para bem não só do Maranhão, mas também de Portugal e dos portugueses que aqui que vivem. Por isso é muito importante e não foi há mais tempo, por falta de disponibilidade minha também, mas é com muito gosto que agora estou aqui e que vejo que temos caminho para fazer e temos vontade de fazer esse caminho juntos. Durante a reunião foi tratado sobre avanços no setor do turismo no Maranhão. Com representantes da comunidade portuguesa no país, aqui no Maranhão também, com a ideia de estreitar laços para que a gente possa explorar o que o Maranhão tem mostrado, a potencialidade que o Maranhão tem na área turística, na área da cultura, de modo a unir laços, unir esforços para que a gente possa avançar cada vez mais.